botar na TV, tá claro, no anúncio também tem que botar ali. Identificar claramente que aquilo ali não é uma matéria. Ela tem uma estética de E num filme? De jornalismo. E numa novela? Como merchandising? Isso. Ou como... Sim, como as, todas as formas que ela se apresenta, ela se intromete, ela transita e não se explicita como publicidade. É, eu não tenho essa experiência. A experiência é ou de matéria de, com estética jornalística que tu tem que identificar, ou como merchandising. Aí tu vai, é uma, né, o cara bebe um refrigerante, aquele refrigerante que aparece ali, como a indústria da propaganda faz isso há anos. Agora, junto... Querer plantar uma notícia ou vice-versa, não... Por exemplo, sobre merchandising, é importante nesse documento que foi lançado agora em julho do ano passado, diz: este código condena a ação de merchandising ou publicidade indireta contratada que empregue crianças, elementos do universo infantil ou outros artifícios, com a deliberada finalidade de captar a atenção desse público específico, qualquer que seja o veículo utilizado. É radical quanto o uso de crianças e adolescentes em questões de merchandising ou publicidade indireta dessa ordem. Mas e quando... Nós temos uma vinheta que vai apresentar esta publicidade entrando na internet. Ou seja, por... Olha, está lá no ar. Ó. Ou seja, nós passamos a... Estamos lendo uma matéria do Jornal do Brasil e ao passamos os dedos sobre a palavra, destaca, como se fosse um link, né? Ou seja, que nos remeteria para um tipo de informação suplementar sobre aquela palavra. Só que não é isto. Ou seja, o que o link aparece é uma propaganda escondida atrás daquilo ali e que se intromete. Ou seja, né? Ou seja, não há um contrato estabelecido com o leitor de que ali agora está uma publicidade. Ou seja, ao mesmo tempo que nós temos uma tecnologia interessante, que nos produziu aquela isso, peça anterior, isso, nós temos um... Isso está se observando agora, o crescimento dessas intervenções publicitárias no meio de matérias da internet. Mas o engraçado ali que era uma notícia sobre a liberação da maconha no Uruguai e o cara vendendo o ar-condicionado. Sim, é que não tem, na verdade, tu está vendendo algo e deve tu vai... Deve ter uma pesquisa que mostra que os consumidores de maconha preferem ar-condicionado. Nesse não, caso é um eu imagino que não tenha uma pesquisa que não se faça. Porque talvez... Pesquisa de mídia ali, né? Eu fico pensando, e também como usuária da internet, o quanto... Tanto, daqui a pouco, elementos que não têm nenhuma relação com a tua navegação, né, com aquilo que seguiu o teu perfil, porque isso se faz muito, claro. Né, mas elementos que não têm relação direta, ou que tu não reconhece, daqui a pouco te convocam. E eu acho que isso que é um pouco que eu estava falando, a publicidade está praticamente em todos os ambientes. E daí eu fico pensando quanto isso pode, a médio prazo, ser um tiro no pé, porque tu satura. É isso que eu ia perguntar, ou seja, não há um certo cansaço de fórmulas saturar. Publicitárias. Acho que tem formas que são muito inteligentes, que... por outro lado, eu fico pensando, se são eticamente tão interessantes, né, de se fazer isso. E daí eu trago um exemplo relativamente recente. Agora, quando é lançado o PlayStation, ele está com um valor no Brasil de R$4.000. E o valor nos Estados Unidos são $400. E começa toda uma polêmica em cima das redes sociais, em cima dessa discrepância de valores. Logo em seguida, ainda não sei qual a rapidez disso, mas logo em seguida aparece o Banco do Brasil aproveitando, né, essa deixa e colocando um anúncio no sentido de dizer, bom, se você pode pedir um empréstimo para comprar uma casa ou para reformar a casa, comprar não, reformar a casa, para fazer uma viagem, não me lembro quais os outros ou outro elemento, acho que eram três elementos, e embaixo, também para comprar um videogame.
E daí ainda diz, pague com tranquilidade, aí você vai ficar pagando com tranquilidade. Na verdade, esse tipo de publicidade pega muito bem aquela discussão que estava se dando na rede social, mas traduz isso em, não vamos pensar sobre o valor, vamos parcelar, porque daí todo mundo consegue. E entra numa outra esfera que é abortar uma discussão, que estava se dando de uma discrepância que é bastante grande, que sempre é atribuída à carga tributária, mas não é só a carga tributária. Então, fazer pensar isso, fazer discutir isso é interessante. Abortar essa discussão eu não acho que seja interessante. Claro que foi muito criativo, foi muito oportuno, né, de quem tomou essa discussão para apresentar um produto, porque o Banco do Brasil viu que tinha também um produto para os seus clientes que dava, sim, para tu comprar um videogame por, ou um, na verdade, um console por R$4.000. E introduz uma ideia. Introduz uma racionalidade, que daí eu fico pensando quanto nessas matérias, que às vezes são pagas, às vezes não são pagas, mas como você fala, o pagamento ele não precisa ser em valor monetário, e hoje cada vez mais a tua credibilidade daqui em pouco é um valor que não tem preço, né? Como diz o slogan de um cartão de crédito. Tu tá colocando ali algo que é, para mim, básico hoje, que é colocar todos os sujeitos nas possibilidades de consumo. E se não tem possibilidades presentes, fazer com que isso seja parcelado. E daí a gente tem uma outra condição, que a publicidade, sem dúvida nenhuma, tem colaborado muito. E nesse sentido eu fico pensando algo no sentido de uma regulação mais eficiente, que é poder falar da implicação das dívidas, que isso não está se tomando. Tem uma coisa dentro que o senhor está dizendo, a percepção de que a comunicação social muda com uma rapidez extraordinária e temos plataformas diferenciadas a cada momento, e a avaliação do que cada plataforma essa, de que forma ela é utilizada pelo usuário, pelo especialmente a camada jovem da população, isso levou as grandes empresas a montar novas equipes de comunicação, que no primeiro momento é superior àquela comunicação tradicional da empresa. Isso é o Banco do Brasil, a Petrobras, a Caixa Econômica Federal, todos esses têm equipe que atuam nessas plataformas alternativas, plataformas sociais, plataformas com aspectos diferenciados, para atingir diretamente o usuário. Aí atende com produtos, com facilidade de crédito, com saudação, até saudação, e parabenizando porque a pessoa alcançou tal tipo de coisa. Isso mudou um pouco o comportamento da publicidade, da venda, nas grandes empresas. Sim, hoje nós temos um outro cenário. Não, um outro cenário que está em processo, tem contínuo processo. E que tem, e que antes o receptor era esse receptor vago, agora só tem um receptor vago. Não, vai direto. Essa tua avaliação dessa mensagem, Neto, pega lá, copia, bota no teu Facebook e diz, olha só, eles estão fazendo isso, e aquele outro. Aí todo mundo já vem ali, já compartilha. Quer dizer, então tem uma outra recepção né, da mensagem, ela não é mais uma mensagem totalizante, né? Porque diferenciação é básica. Antes hoje, você canalizava todo o esforço para encaminhar uma mensagem que te atingisse o maior número de pessoas possível. Sim. Hoje você atinge no mesmo instante diretamente uma pessoa, uma única pessoa, já é um resultado do trabalho de comunicação. Claro. Sim, ela é muito mais focal e, eventualmente, com isso, muito mais eficiente. Tem resposta nesse positiva. Objetivo. Sim, nesse objetivo. Mas, por outro lado, também coloca algumas questões para a gente que a gente teria que estar prestando mais atenção. Que possibilidades e, eventualmente, que barreiras, não em termos de censura, mas em termos de regulação. A gente cabe dizer, eu acho que estamos chegando quase no fim, o Xereda deve ter experiência, ninguém gosta de falar em censura, mas
periodicamente alguém monta um esquema de censura e tenta. No Congresso Nacional nós temos em torno de 240, 250 processos tratando de comunicação. Mais ou menos metade, um pouquinho, de diferença de publicidade e metade de jornalismo, de imprensa. Esses são materiais que quem trabalha no meio tem que estar completamente e permanentemente atento pelos encaminhamentos que são dados, né? A origem dele, o interesse que cada um desses processos tem. É, eu faço parte do Conselho, do Conselho de Comunicação Social do Congresso Nacional. Né? Nós estamos debruçados sobre isso, organizando essa quantidade de projetos de lei e que incide sobre todos os aspectos da comunicação, com a grande preocupação sempre, obviamente, de garantir a liberdade de expressão. Ou seja, pressupondo regulação, mas, obviamente, garantindo esse princípio que deve nos sustentar sempre, que é a liberdade de expressão. Bem, o nosso tempo está acabando e certamente nós poderíamos discutir esses aspectos e vamos fazer isso ao longo desse programa com vários enfoques. Mas eu vou interromper para dizer uma coisa, para parabenizar a TVE por essa iniciativa de ter um programa que discuta a mídia. Isso é extremamente importante. Tomara que cada vez mais apareça um espaço que se possa discutir a mídia em todos os seus aspectos. Obrigado, Hercê. Obrigado. Nós também achávamos que era fundamental e eu tenho a honra de ter sido convocado para conduzir esse programa. Bem, o Mídia e Debate de hoje fica por aqui. Gostaríamos de agradecer a presença da psicóloga Inês Hennigan, professora do Instituto de Psicologia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, do escritor e redator da agência Scala, Ricardo Silvestrin, e do jornalista Hercê Torma, integrante do Conselho de Ética do Conselho de Autorregulamentação Publicitária. Até a próxima semana.